Bom, iniciando uma nova fase nas videoaulas, eu quero tratar aqui de uma temática que muitas vezes é colocada como específica do mundo moderno, do mundo contemporâneo, que é o capitalismo. Mas existem leituras feitas por sociólogos, economistas e historiadores que entendem que o capitalismo não é um fenômeno exclusivo da modernidade nem do mundo contemporâneo. Nós vamos aqui começar uma série de vídeos discutindo como funciona o capitalismo, quais as visões que filósofos, historiadores tiveram desse fenômeno histórico e, inclusive, economistas. E vamos ver também por que muitas pessoas até hoje discutem a validade ou não do mundo capitalista, se existe uma possibilidade de construção de uma sociedade que viva fora do modelo capitalista, quais são as vantagens de se viver no mundo capitalista, as desvantagens, quais são os seus mecanismos de funcionamento, quais são os seus, digamos assim, os seus teóricos, né? São aqueles homens que pensaram o capitalismo, que analisaram o capitalismo, que deram novas perspectivas para o capitalismo, e isso vai fazer necessariamente que a gente faça, né, eu aqui e vocês aí, um intenso exercício histórico. Nós vamos falar de diversas épocas históricas, mas lidando com a compreensão de um único conceito que é o capitalismo. Nesse primeiro vídeo, eu quero colocar para vocês o conceito, o que é, afinal de contas, o capitalismo. Capitalismo, como o próprio nome diz, deriva de uma palavra que é simples, fácil de reconhecer, que é a palavra capital. Mas o que é o capital? Capital, a gente entende como uma espécie de dinheiro acumulado. Então, o capital é um dinheiro acumulado, mas é um dinheiro acumulado não no sentido de entesouramento. Não é eu pegar dinheiro e colocar num cofrinho, como vocês viram a imagem de início do vídeo, do porquinho com o cofrinho. Isso não é capital. Capital é dinheiro acumulado, mas esse dinheiro se acumula porque ele se multiplica. É quando o dinheiro se multiplica, se multiplica, se multiplica, gerando uma coisa que é essencial no capitalismo, que é o lucro. Quando você tem um determinado custo para fazer alguma coisa e depois vende por um outro valor, a diferença desse segundo valor para o valor de custo seria o seu lucro. Você transformou um dinheiro gasto inicialmente num outro valor superior. Logo, esse dinheiro, esse valor em moeda, ele tem um acréscimo que é o lucro. Então, o capitalismo não é simplesmente só isso, mas é quando sistematicamente, estruturalmente, toda a sociedade, toda ela é regrada por essa lei máxima, que é a busca incessante da multiplicação do capital, ou seja, ganhar sempre mais e mais dinheiro, obviamente. E dinheiro multiplicado só significa uma única coisa, que é o lucro. Então percebam o seguinte: essencialmente, o capitalismo é um sistema econômico, social, é uma forma da sociedade se organizar, é uma estrutura, né? Até no sentido marxista do termo de estrutura, é uma estrutura que vai angariar toda a vida em sociedade e no seio dela, no âmago dessa estrutura, tá a busca pela multiplicação do capital. Ou dinheiro produzindo dinheiro a todo momento e mais e mais. Isso é o acúmulo que eu falei no início do argumento.
Logo, essa movimentação do dinheiro produzindo mais dinheiro é o lucro, que é a base de todo o sistema capitalista. É a busca pelo lucro, é a busca por mais dinheiro, é a busca por algo mais. E aí existem manifestações que são correlatas a isso. Por exemplo, o consumo, o consumismo, a industrialização, o mercado global, a globalização, as moedas, o emprego, o trabalho assalariado. Tudo isso, de alguma forma, são engrenagens de uma única sociedade que tem como objetivo a busca pela multiplicação do capital ou pela busca do lucro. Isso é capitalismo. Esse ismo de capitalismo significa justamente que o termo está dizendo respeito a toda uma sociedade e que a base dela é o capital. E capital não é dinheiro parado. Jamais. Quando eu digo acúmulo, como no início do vídeo, é um dinheiro que ele vai sempre entrar em movimento. Ele vai sempre... É um dinheiro que busca sempre produzir mais dinheiro. Então, questões comerciais, trabalho assalariado, mercado global, sistema financeiro, comércio, industrialização, consumismo, tudo isso são, então, manifestações desse capitalismo, dessa sociedade que está em corrente busca do lucro, de ter sempre mais, mais e mais. Agora, será que nós somos felizes assim? Será que todos conseguem esse algo mais? Será que não tem alguém nessa sociedade que perde com isso? Quantos são esses que conseguem lucrar com esse sistema? Quantos são prejudicados por esse sistema? Existem alternativas para esse sistema? E o que é a minha preocupação maior com esses vídeos é como esse sistema foi construído. E para isso existem várias perspectivas. Mas aí é conversa para um próximo vídeo.